Vou improvisar. O guindaste precisa de um ponto de ancoragem seguro para funcionar. Quando estiver preso, basta engatar a ré. E por favor, tome cuidado com o carro, Sr. Wayne. Não há outro igual a ele. O guincho elétrico pode me dar uma maneira de sair desse telhado. Achou que eu tinha ido embora, não é, Batman? Perdido nas águas abaixo de Arkham. Mas como todos os medos reprimidos e esquecidos, eu acabei retornando. O ponto de ancoragem está fixo na parede. Não posso movê-lo usando o Batmóvel, mas talvez ele aguente o peso do carro.
Oráculo, restabeleci a energia da antena de rádio. Ótimo, estou conectada. Acabei de falar com Robin. Deveria fazer o mesmo. Bruce, precisa...